Let's sing. Let's sing. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful. Let's sing. Hello, how are you? Hello, hello, how are you? Hello, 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 how are you? How are you today, kids? Como é que vocês estão, crianças? Everybody fine? Everybody great or wonderful? Todo mundo está bem? Está ótimo? Ou está maravilhoso? How are you today? Let's start our English class. Vamos iniciar a nossa aula de inglês de hoje. Let's go! Today we are review the last classes, older classes. Hoje nós vamos revisar algumas aulas que a gente já assistiu antes, nas últimas aulas que a gente já assistiu, ok? Vamos ver se vocês estão realmente lembrados. Então vamos iniciar relembrando o tempo. Como é que está o tempo hoje? How was the weather? Como está o tempo? It's sunny. It's rainy. It's windy. It's cloudy. How was the weather? Como está o tempo aí na sua casa hoje? Today in my house the weather is sunny and very hot. Hoje o tempo na minha casa aqui está muito ensolarado e quente. And you, how was the weather? Como está o tempo aí na sua casa? Let's remember, vamos relembrar the weather, o tempo. Então, tia Jassa vai dizer aqui, vocês vão repetir daí. Let's go? Let's go. It's sunny. It's sunny. It's rainy. Rainy. It is windy. Windy. And it is cloudy. Cloudy. Let's go. It is a sunny day. É um dia ensolarado. Sunny, ensolarado. Let's repeat. Sunny. Let's repeat again. Vamos repetir de novo. Sunny, sunny day. Dia ensolarado. It is cloudy. Let's repeat. Cloudy. Yes, cloudy. Está nublado. Nublado, criança, quando está cheio de nuvens, o céu assim, ó. Todo cheio de nuvens. Vocês estão vendo aqui? Cloudy. It's cloudy. Está nublado. It is windy. Quando está ventando muito, olha lá, nuvem soprando o guarda-chuva do Senhor. Muito vento, ó. Aquela ventania, a gente diz windy. O windy, let's repeat, vamos repetir? Windy, very good, windy. And it is raining. It is raining. Está chuvoso, chuva, rainy, muita chuva, raining. Então, vamos repetir de novo o tempo mais uma vez. Sunny, cloudy, windy, and raining. Let's repeat again. Sunny, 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 sunny day, dia ensolarado. Cloudy, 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 cloud day, um dia nublado. Windy, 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 windy day, um dia com ventania, ventoso. Rainy, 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 rainy day, um dia chuvoso. Very good. What's the weather like today? Como é que está o tempo hoje? Today it's sunny. Or today it's cloudy. Or today it's windy.
Very good. We are remember the weather. Nós já relembramos o tempo. E agora nós vamos relembrar a natureza. Nature. Olha aqui meu quadrinho. Vocês lembram desse quadrinho que a gente montou juntos na aula de Nature? Let's see. Vamos ver? Nature é natureza em inglês. Então, vamos dizer alguns elementos da natureza em inglês. Let's go. The sun. Sun, sunny day. Lembram? O sol, sun, e sunny day, dia ensolarado. Foi aquilo que a gente acabou de aprender, não foi, crianças? No Relembrando. O tempo hoje, sunny day. Sun, sunny. Sun é sol e sunny, ensolarado. Aqui, ó, o arco-íris em inglês se diz rainbow. Let's repeat. Rainbow. Very good. Stars. Stars. Very good. The moon. A lua em inglês a gente diz moon. Let's repeat. Moon. Faz o seu biquinho aí, ó. Moon. Very good. A nuvem em inglês a gente chama cloud. Cloud. Lembra de cloud day? Então, cloud é um dia nublado. Cloud day. E só cloud é a nuvem. Fala bem curtinho assim, ó. Cloud. E cloud é o dia nublado. Nuvem é cloud. Então, let's repeat again. Sun, rainbow, stars, moon, cloud. Agora, e a árvore? Como é que fala árvore em inglês? Let's repeat. Tree. Tree. Very good. Tree. E as flores? Como é que a gente diz flores em inglês, crianças? Flowers. Let's repeat. Flowers. Flowers. It's the flores. Flowers. The grass. Grass é a grama. A graminha. Grass. E o céu azul? Como é que se diz céu em inglês? Let's repeat. Do you know? Você sabe como é que se diz céu em inglês? It's sky. Sky é o céu. Sky. Então, vamos repetir todos esses elementos da natureza. Vamos lá? O céu, sky. O sol, sun. O arco-íris, rainbow. As estrelas, stars. A lua, moon. A nuvem, cloud. A árvore, tree. As flores, flowers. E a grama, grass. Very good, kids. Muito bem, crianças. Nós relembramos hoje o tempo e os elementos da natureza de Nature. E agora eu vou compartilhar com vocês um vídeo do nosso amiguinho Mumu. Let's see? Vamos ver? Olá, amiguinho! Eu sou o Mumu. Que bom que você está aí. Eu estou cuidando da minha plantinha. Olha só como ela está bonita, cheia de folhas e flores. Mas nem sempre ela está assim. A cada estação do ano, ocorrem algumas transformações que mudam a aparência das plantas. Por um período, elas estão bem verdes e radiantes, depois suas folhas secam e caem. Amiguinho, você sabe quais são as estações do ano? O que acha de conhecer as estações? Ou melhor ainda, vamos conhecer as estações e aprender inglês. Gostou da ideia? Antes de começarmos, deixe o seu joinha, inscreva-se no canal e ative o sininho. Assim você será o primeiro a saber quando eu postar um vídeo novo. Nessa aula, vamos aprender as estações do ano e algumas frases em inglês. Agora se prepara, porque a aula já vai começar. Então vamos lá! The Four Seasons. As 4 estações. Nessa estação do ano, as flores desabrocham e deixam tudo mais bonito e perfumado. Essa é a primavera. Em inglês se diz Spring. Spring. What is it? O que é isso? Flower. Flower.
Essa é uma flor. Flower. What is it? Rain. Rain. Essa é a chuva. Rain. What is it? Rainbow. Rainbow. Esse é o arco-íris. Rainbow. Listen and repeat. Ouça e repita. Spring is my favorite season. Spring is my favorite season. A primavera é minha estação favorita. Depois da primavera, vem a estação mais quente do ano, o verão. Em inglês se diz summer. Summer. What is it? Sun. Sun. Esse é o sol. Sun. What is it? Beach. Beach. Essa é a praia. Beach. Listen and repeat. In summer we go to the beach. In summer we go to the beach. No verão nós vamos à praia. Após o verão, o clima começa a esfriar e damos as boas-vindas ao outono. Em inglês se diz autumn. Autumn. Outra forma de dizer outono é fall. Fall. Essas duas palavras têm o mesmo significado. A palavra fall é mais utilizada no inglês americano e a palavra autumn é mais utilizada no inglês britânico. What is it? Leaves. Leaves. Essas são as folhas. Leaves. What is it? Wind. Wind. Esse é o vento. Wind. Listen and repeat. I like to play with the leaves in the fall. I like to play with the leaves in the fall. Eu gosto de brincar com as folhas no outono. Depois do outono, vem a estação mais fria do ano, o inverno. Em inglês se diz winter. Winter. What is it? Snow. Snow. Essa é a neve. Snow. What is it? Gloves. Gloves. Essas são as luvas. Gloves. Listen and repeat. In winter I wear gloves. In winter I wear gloves. No inverno eu uso luvas. Review. É hora de rever as novas palavras que aprendemos. Listen and repeat. Ouça e repita. Spring. Spring. Flower. Flower. Rain. Rain. Rainbow. Rainbow. Summer. Summer. Sun. Sun. Beach. Beach. Autumn or fall. Leaves. Leaves. Wind. Wind. Winter. Winter. Snow. Snow. Gloves. Gloves. Foi muito legal conhecer as estações do ano. Para reforçar o seu aprendizado. Very good, kids. Muito bem, crianças. Então, relembramos aí de nature, de weather and
E a gente ainda viu as estações do ano, que a gente nunca tinha estudado, não é? Mas aí, como tinha a ver, não é, alguns elementos da natureza com as estações do ano, então eu achei interessante trazer esse vidinho aí para vocês. Mas na próxima, a tia Jassa promete que vai ser o próximo tema da gente. As 4 estações do ano, the 4 seasons. It's time to say goodbye, goodbye. See you in the next class. Kisses for you. Bye bye, babies.